Maria Clara e os amiguinhos do bairro paroquial participaram do Dia D da Educação da Semana do Bebê. Ela adorou as brincadeiras e os momentos lúdicos promovidos pela equipe da Secretaria de Educação. Porque aqui tem brincadeira, lanche e também diversão. A brincadeira das mães. O Dia D da Educação faz parte das atividades que compõem a Semana do Bebê. A parceria entre a Coordenação de Atenção à Saúde da Criança e do Adolescente e da Secretaria de Educação criou um espaço lúdico para as crianças e seus pais. Hoje, como está na nossa programação da sexta semana da Semana do Bebê, hoje é o dia D da Secretaria de Educação. E hoje a Secretaria de Educação traz aqui para o bairro paroquial uma programação toda especial para as crianças deste bairro, as crianças de 0 a 6 anos, assim como também um momento que está proporcionando também para os pais juntamente com essas crianças. E o objetivo principal desse dia é tirar as crianças de dentro da sala de aula, das quatro paredes da escola e trazer um momento para elas, juntamente com os pais. E aqui está sendo realizado momentos com educadores físicos, momentos de dança. A gente teve a apresentação do balé da Secretaria de Cultura, está sendo realizada contação de histórias. E aqui um momento de descontração e relaxamento, tanto para essas crianças como para os pais. Técnicas de relaxamento, contação de histórias e brincadeiras marcaram o dia D da educação. Momentos como esse estreitam os laços entre as famílias, a comunidade e as instituições sociais. Desde que nós assumimos, né, a Secretaria de Educação, a gente trabalha em parceria com as outras secretarias. Nós sabemos que o município de Picos, né, foi agraciado com o selo Unicef, né, isso partiu de iniciativas de todas as secretarias, né, e a Semana do Bebê é uma das atividades, não é, que culmina com uma semana de atividades, né, trabalhos realizados em cada secretaria que culmina no dia D. Hoje é o dia D da Secretaria Municipal de Educação por ocasião da Semana do Bebê. Não é? E nós estamos aqui com essa atividade, a gente considera importante porque faz essa interação com as crianças, né? Trabalhos que são realizados durante o ano, dentro das escolas, a gente tem esse momento lúdico, né, de contação de histórias, um momento com as nossas crianças, com a comunidade, interação família, comunidade e Secretaria de Educação, nesse momento descontraído, onde a gente valoriza o conhecimento, né? Embora seja um momento lúdico, né? Um momento de reencontro, de socialização com a comunidade, os profissionais e os alunos, mas é um momento também de muito aprendizado.